Fala, meu povo, tamo junto e misturado mais uma vez, trazendo mais um vídeo aqui do seu. Pra quem acompanha aqui o canal, sabe que toda segunda a gente tem aí o React Pedalboard, mas por que hoje, né? Por quê? Gente, porque eu fiquei preocupado, né? Eu vi um monte de mensagem de vocês, você não está falando do meu pedalboard, Márcio. E não sei o quê, não sei o quê. E aí eu fiquei encabulado, né? Eu falei, não, estão me trolando, porque eu faço de todo mundo e falo, inclusive, nos vídeos, né? Que faço pedalboard de todo mundo. Inclusive, se você quer também, ó, medidadeumarcio@hotmail.com. Mas aí eu fui checar lá no e-mail o que estava acontecendo, né? Se eu não estava recebendo e tal, e descobri o que, que é, gente. Tô com 28 pedalboards na fila. Pode continuar mandando, tá? Você aí não se preocupe que você vai aparecer. O que vai acontecer é que eu vou tentar fazer mais de um vídeo por semana aí dos reacts de pedalboard, trazendo o pedalboard de vocês durante um tempo, tá? E vou continuar fazendo, sim, os vídeos de equipamento. Obviamente que vai aparecer aí em outros dias, tá? Mas vai rolar, pode ficar tranquilo, tá? Vamos lá, vamos começar aqui os reacts dos pedalboards aqui de vocês, coisa linda aqui, ó. Renato Souza. Olá, Márcio, tudo bem? Tudo bem, Renato. Primeiramente, meus parabéns pelo canal. Obrigado, obrigado. Conheci tem muito pouco tempo, mas já estou curtindo bastante. Vou te encaminhar a foto dos dois pedalboards, sendo o primeiro de 2022-2023. Olha, que legal. E o outro de 2024 com minha pedaleira G6. Muito obrigado, Márcio. Abraços. Renato Souza. Vamos lá, Renato. Vamos ver aqui seu pedalboard. O primeiro aqui, 2022. Vou passar por ele mais rapidamente, tá? Compressor da Coco. É um ótimo compressor. Inclusive, custo-benefício muito bom. Vintage Overdrive aí. É o Tube Screamer, né? Da Joio. O Meet Overdrive também. Ali ele tem o TC Electronics novas. Não tá dando para ver aqui esse da TC Electronics na foto qual é, né? Porque tá pequenininha. Mas a nova, ela lançou essa linha aí. Ela tem delay, reverb, esse aí é modulação, esse aí, se eu não me engano, ele é o repeater, né, uma parada assim, é o novo repeater, que é como se fosse um delay também, tá? E ali embaixo ele tem o reverb da Mooer, né, que foi lançado, né, aquele Shinverb, essa é a segunda versão, que vem com os dois botões, porém, esse reverb, tem reverb e tem delay também, né, dessa linha aí, só que não deu muito certo essa linha aí da Mooer, né? E MG30, ele usa a pedaleira ali como coração usava, né? Em 2022 e 23. Agora, em 2024, guitarra rosa aí, bem diferente, né? E agora, em 2024, ele vem com outra guitarra, olha só, Tajima. É, parece até 800 e alguma coisa, né? Mas ela tem ali dois captadores duplos. É, e começa ali no Pure Sky, que é o queridinho, né? O primeiro estágio aí da galera toda. Fire Overdrive, um drive um pouquinho mais pesado aí, e passando depois para a G6, como ele mesmo falou aqui no e-mail, né? É, a pedaleira dele é essa pedaleira mais nova, né? Inclusive já tem essa pedaleira aí G1, né? Dessa mesma opção aí, só que G1 também, né? Que foi a nova para tentando substituir a G1 Four, que tanto vendeu, né? Muita gente comprou, usou, porque realmente ela é bem legal. Mas depois vieram os IRs aí para sacanear tudo e tirar praticamente a pedaleira de mercado. Mas tá aí. A G6, inclusive, carrega IR, né? Se não me engano, ela carrega, tá? E ela tem aí os pedais de efeito que você pode colocar dentro de um banco. Você pode usar no modo manual ou no modo automático, né? Mudando, subindo e descendo o banco. No modo manual, você tem quatro efeitos aí que você pode endereçar nesses botões. Então fica bem legal. Muito obrigado, viu, Renato? Vamos aqui pro próximo, que é o Gabriel Vieira. Olá, Márcio. Me chamo Gabriel e sou de São Paulo. Gosto muito dos seus vídeos e também gostaria de participar do quadro. Depois de bastante tempo, acho que consegui chegar em um set dos sonhos, eu acho. Fala bem, meu amigo Gabriel. Você acha que chegou no set dos sonhos. Mas realmente aqui tá muito bonito seu set, viu? Muito legal mesmo. Inclusive, esses pedais aqui da Zen Effects são lindos, né? Essa pintura meio sparkle que eles fazem. É uma pintura metálica e meio purpurinada, né? Tem muito carro, inclusive, saindo com esse tipo de tinta, né? Esse tipo de coloração. Realmente eles estão fazendo um trabalho sinistro aí, né? Vamos lá, ele começa no compressor SP ali em cima, da Exotic mesmo, né? O próprio, o original. Só esse compressor aí já dá mais de R$1.000, né? Então, muito legal. Subnap TC Electronics, isso é um oitavador, né? Ele tem uma oitava acima, uma oitava abaixo. Consegue regular o volume e a intensidade de cada uma, independente, em knobs diferentes. Eu acho bem legal esse pedal, inclusive. Depois ali, Morning Glory da Zen Effects. Esse aí
é a cópia do JHS, né? Porque o Morning Glory é um pedal da JHS, que nada mais é também do que uma cópia do Blues Breaker da Marshall, né? Para quem não sabe, porém com mais ganho, né? Com mais volume, na verdade, né? Se vocês observarem, né? Até eu mesmo que tenho um Blues Breaker aqui da Demo FX, né? Mas assim, para quem usa o Blues Breaker, o volume está sempre quase no talo, né? Lá em cima, que é como se fosse a saturação do amplificador, né? Do Blues Breaker mesmo, que é um amplificador da Marshall também, né? E aí o Morning Glory ele vem com essa ideia de você ter um pré colocando mais ganho antes do pedal para que ele tenha um volume aceitável e já entre com um volume bom, né? Então foi uma grande sacada aí da JHS, né? Fazendo esse pedal. Depois ele vem aí também com o Tube Screamer da Zen Effects, né? Um Tube Screamer diferente aí. Simulação TS-808, TS-9, né? E logo após aí, ele vem com outro pedal brasileiro, 1981, no caso aí, Mini. Ele tem um som bem parecido com aquele som meio hatch, né? Porém aí, sem o filtro, né? Já nesse caso aí, ele tem um cut ali, que seria como se fosse o filtro já dele, tá? O afinador dele tá aí no meio da parada toda, e aí ele vem com vários, quatro pedais, inclusive da Walrus. Essa linha da Walrus é muito, muito legal mesmo. Eu conheço bem aí o R1, que é o reverb, né? O D1 é o delay e o M1 ali embaixo, ele é o pedal de modulação, né? Tem filter, rotary, vibe, tremolo, phaser, etc, etc. E se eu não me engano, o outro é o chorus, uma parada assim, né? O reverb também tem vários reverbs diferentes, né? E você consegue aí tirar uma sonoridade bem legal. E ele tem também a opção de você ter bancos nele, né? Salvos aí. E ele tá ali com o MIDI controller dele ali, o PLX4D, que eu nunca vi, inclusive, mas aparentemente ele deve usar para subir e descer banco e deixar o pedal somente para ligar e desligar, enfim, trazer essa ideia aí. D1, um delay aí, cinco tipos de delay, né? Cinco tipos de delay bem interessantes, né? Uns delays vintage, delay analógico, enfim, digital. E ali em cima ele tem o AC-S1, que é um pedal que eu nunca vi pessoalmente, mas eu sei que ele é um simulador de amplificador e cabe sim, né? De gabinete. Tudo em um só pedal. Muito legal seu set, viu, Gabriel Vieira? Realmente você tá com um set que dá para você manter bem aí bastante tempo, com certeza. Se você não quiser gastar, você tá bem servido de pedal. Agora, claro, obviamente, se você quiser gastar, o infinito está aí, né? A gente chega em muita coisa ainda. Guitarrista, ele tem tique nervoso, né? Como eu sempre falo aqui, então já já você tá trocando alguma coisa. Nicolas Ferreira, ele manda esse set aí. E esse é meu novo board, Márcio, por Sky. Nicolas já mandou aqui, Nicolas. Esse set seu aí eu já vi, tá mandando aqui de novo. Esse é meu novo board, inclusive já saiu em algum vídeo aí, tá? Pure Sky, Orange Burst, Ampero Mini com Foot Switch, que eu mesmo fiz aprendendo através de um vídeo seu. Abraço, sim, eu fiz um vídeo aí mostrando como se faz um Foot Switch. Na verdade, o vídeo eu fiz para mostrar como se faz o Foot Switch lá para GT100, mas ele funciona, obviamente, em várias ocasiões, tá? Pure Sky, como sempre, queridinha da galera. Orange Burst nada mais é do que o pedal de BB Preamp da Kaline, né? O BB Preamp, que é também uma simulação aí do Tube Screamer com algumas modificações, a gente chega no BB Preamp, que é um pedal muito legal também, né? Rotone Ampero Mini, ele tá usando ali como coração do timbre dele, para que ele possa usar aí todos os efeitos possíveis e imagináveis, como amplificador, delay, reverb, blá, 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 blá. E ele tem, inclusive, ali os parâmetros que estão ali para ele, ó, Amp Gain, Delay Mix, tá aqui no 16, o delay dele, e o Amp Master aqui, eu não sei em quanto tá, mas o Amp Gain tá em 40, então ele não usa aquele ampzinho clean, não, ele bota um negocinho nele, tá ali, ó, Church. Church deve ser o nome do reverb que ele tá usando, ou enfim, o timbre que ele usa para tocar na igreja. Tá aí, Nicolas Ferreira, tá falado aí do seu set, tamo junto, muito obrigado por mandar. Vamos pro próximo aqui, que é o Fernando AP Rodrigues. Gostaria de poder participar do quadro, irmão. O pedalboard menorzinho é para violão. Estou montando para poder usar assim que chegar os cabos. Ah, legal. Está montando só para o violão ali. No setup que está a Ampero Mini, tem um compressor da Rowan por debaixo do board. Tem um compressor da Rowan por debaixo do board, olha só. Mas rapaz, esse homem tem pedal, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18... 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 com o que está embaixo do pedal ali da Ampero Mini. 29 pedais, tá? É claro que eu contei com as pedaleiras, mas tá aí, muita coisa, hein? Legal demais. Vamos lá, vou começar desse pequenininho aqui que ele diz que tá esperando chegar aos cabos, que é o de violão, né? Afinador da Rowan,
Analog Chorus aí, ele comprou aqueles pedais baratinhos, né? Analog Chorus, Digital Delay e a Q-Wave Cube Baby, né? Muito legal. Agora eu vou aqui para a esquerda, aqui embaixo, ele tem aí a GT10 como a pedaleira principal dele. É uma pedaleira já das antigas, mas que está virando a relíquia, até porque com ela você consegue tirar bons sons, ela tem bastante coisa interessante, você monta os presets, coloca no modo manual também. É, enfim, ela veio aí antes da GT100, né? Para quem ainda não conhece, a GT10, GT8, são pedaleiras ótimas mesmo, mas... É, que às vezes você acha também a um preço mais barato pelo tempo que ela tem de mercado. Às vezes aparece um doido vendendo ela barato, né? Aqui em cima ele tem um pedal, o Carpe Diem, depois tem o Pure Sky ali, e ele tem ali um pedal de up-down ali, ou sei lá, que ele está usando para mudar o modo, provavelmente, da pedaleira. Delay, decide delay da Joio, muito legal. Vou rapidinho, viu, gente, que é muito pedal aqui. Lá em cima, à direita, vamos lá, GP100, coração do timbre dele todo aí, né? Pedal de drive ali do Pandinha, metal, da Kugo, é isso mesmo, é Kugo, né? Esse pedal eu não conheço, de verdade. E ali ele tem dois mini pedais ali, chineses também, né? O Ultimate Drive, né? E um Overdrive ali amarelinho, né? Um preto e um amarelo. Vintage Overdrive, para quem não sabe, a simulação de Tube Screamer aí, também chinês, né? Esses pedais aí chineses, eles estão na faixa de 90, 100 e poucos reais, tá? São pedais bem baratos, bem interessantes também. E ele colocou a GP100 da Valiton junto com a Tank G da M-Wave, né? Bem interessante essa escolha aí. E ali em cima, Atmosphere. E para não perder o costume, ele tem o Decide 1 no set ali anterior. E ali em cima ele tem o Decide 2, o outro delay aí da Joio, tá? O último set dele aí, à direita, ele começa ali no pedal de volume, né? Que é da Sony Cake. Esse aí não é o preto, esse é só o volume expressão mesmo. E em cima dele a gente tem o Blues, que é da Rowan, né? Essa linha Nano da Rowan, que é bem legal, né? Vintage Overdrive, de novo, né? Ele gostou bastante, provavelmente, desse pedal aí, então ele tá usando de novo Vintage Overdrive. Lancelot em cima, Dr. J, esse pedal aí da Joio, que é muito legal. Um drive já com boost e tal, bem interessante, né? Overdrive ali da Fire. Lembrando também que embaixo desse set, tá? Eu já tinha falado aqui, ele tem o Nano compressor, tá? Ali em cima ele tem o laranjinho, o Anadelph, né? Aparentemente aí o pedal da Tonsline, né? Me corrija se eu estiver errado, tá, o Fernando? Mas eu acho que é isso mesmo. Decide 2, o último drive dele aqui é o US Dream, que é a cópia do Riot, né? Pedal custo-benefício bem legal aí, um pedal da Joio. E Ampero Mini Rotone aqui embaixo, tá? Lá em cima ele tem mais um Coringa. Além da Ampero Mini, ele tem ali em cima o Zoom Multistomp, que também vira um outro Coringa. Ele consegue criar uma cadeia dentro dele de pedais e fazer bastante coisa interessante aí pro som dele, né? E fecha ali no Reverb FS-02 da Flama. Muito legal aí, Fernando, ostentando pedais. Muito obrigado por ter mandado aí. Você que não mandou ainda, pode mandar aqui, tá? Medida de um Márcio, @hotmail.com. Não se esquece de curtir, comentar aqui no vídeo, que você me ajuda demais. E é claro, você fazendo isso me anima a fazer mais vídeos aqui pra gente chegar nesses 28 aí pedalboards que eu tenho aqui mais rápido possível, né? E continuar atendendo vocês aí com um tempo um pouquinho mais rápido, pra vocês não acharem que eu não tô atendendo. Tamo junto, galera. Falou, beijo, queijo. Fui! Yeah.